Facebook.com, Giro pela Cidade aqui da Mix TV Alternativa. Internautas da Mix TV Alternativa, continuamos com o nosso quadro Giro pela Cidade. Agora nós estamos aqui diretamente do posto Nossa Senhora de Fátima, onde hoje está inaugurando aqui a sua loja de conveniência. E vamos saber aqui do proprietário, empresário Davi Frota, como é que vai ser a programação hoje de inauguração de sua loja de conveniência. Davi, bom dia, seja bem-vindo ao Giro pela Cidade. Passa aí para os nossos internautas, como é que vai ser aí esse dia de inauguração? Bom dia, meu amigo, bom dia a todos os caras internautas. A nossa inauguração hoje, a partir das 11 horas, vai começar uma feijoada, com uma cerveja gelada, feijoada 0800, para toda a clientela que chegar aqui, cerveja gelada e uma música ao vivo, a partir das 14 horas, se estendendo pela tarde toda e início da noite. Está todo mundo convidado, vem para cá conhecer o novo Point da Cidade. Ok, Davi, obrigado aí pela sua participação. E esse é o quadro Giro pela Cidade. Se inscreva no nosso canal Giro pela Cidade, hoje sábado, 8 de fevereiro de 2020. Daqui a pouco a gente volta de outro ponto da cidade. Logo!